O cliente trouxe esse martelete alegando que ele estava fazendo bastante barulho na parte da frente. Fica até o final do vídeo para saber qual valor foi cobrado por esse serviço. Não se esqueça de estar me seguindo e também tá deixando um coraçãozinho no vídeo, pois é bastante importante para eu saber que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo. Logo no início ali, liguei o martelete na tomada e coloquei uma broca nele para poder estar averiguando ali qual que era o defeito dele. Acabei vendo ali que tinha uma função ali do martelete que não estava funcionando. Vi também ali que ele estava fazendo muito barulho na parte interna dele ali. Então já resolvi estar desmontando ali a parte lateral dele ali para poder estar tendo acesso à parte interna dele. Tirei ali a chave de mutação, depois tirei os 4 parafusos da parte frontal dele. Depois de tudo, acabei retirando para fora ali a parte da frente do martelete. Depois disso, acabei vendo ali que o problema estava na carcaça desse martelete. Infelizmente ali o rolamento deve ter travado e comeu na carcaça do martelete. Teria que ser feita a troca dessa frente dele praticamente completa. Tem que trocar ali também o eixo de mutação, pois esse eixo vai no rolamento e o rolamento travou. Então quer dizer que o eixo desgastou também. Fazendo um orçamento desse martelete passando para o cliente, pois vai ficar um pouquinho caro. Por enquanto, por esse serviço não foi cobrado valor algum. Fiquem ligados no canal para a parte 2 desse martelete. Se o cliente autorizar fazer o serviço, eu trago aqui a parte 2 para você. Deixe sua opinião nos comentários. Muito obrigado a você que ficou até o final. Fiquem com